Quem passou pelo ciclo básico da Unicamp pode conhecer um pouquinho da cultura chinesa. Os instrumentos e o repertório chamaram a atenção de quem assistiu à apresentação do grupo Gaoshan. André explica que a banda, com 6 integrantes, foi formada em 2013. O interesse surgiu entre amigos do meio acadêmico que já tinham muita afinidade com a cultura chinesa. A música chinesa ela é muito antiga, né? Então ela é assim, ancestral, remonta a uma era que é muito mitológica, mas no aspecto geral ela é uma música muito melódica, de um caráter muito feminino. Ou seja, as melodias são muito pungentes, muito bonitas, e ela está sempre amarrada ou relacionada com as forças naturais ou com uma certa contemplação da natureza, como a lua, a luar, as águas, as montanhas. Então ela tem um aspecto contemplativo. É uma música feita para um cultivo interior. O evento marca o Dia Internacional do Instituto Confúcio e o Festival Chinês de Outono. Pensador político da China, Confúcio é tido como um dos principais filósofos chineses de todo o Oriente. Para celebrar a data, além de música, os convidados também foram recebidos com a apresentação de Tai Chi Chuan e puderam degustar doces típicos chineses. O Instituto Confúcio da Unicamp foi inaugurado em abril deste ano. Desde então, o local oferece várias atividades. Segundo o diretor, o interesse pela cultura chinesa tem aumentado bastante. Nós estamos desenvolvendo uma série de atividades culturais, música, dança, kung fu, uma série de coisas que estão relacionadas com a cultura chinesa, sendo que nossa atividade principal são os cursos de mandarim. Mas além disso, nós estamos também promovendo os intercâmbios entre alunos da China e alunos do Brasil. Nós já temos 7 alunos chineses aqui na Unicamp, alguns alunos da Unicamp lá na China, e a ideia é expandir muito mais. A China está de braços abertos para receber. Nós temos vários convênios com universidades chinesas, então, dependendo do campo de estudo, dá para a gente adaptar e fazer uma programação para esses alunos. Gao é a diretora chinesa do Instituto Confúcio na Unicamp. Segundo ela, o objetivo do Instituto é difundir e estreitar a relação com a China, permitindo que tanto os brasileiros quanto os chineses possam trocar experiências e conhecer mais sobre a cultura e a língua de cada país. A diretora, que veio para ficar 2 anos na Unicamp, elogiou muito o Brasil. I like this country, love this country too. Quem veio conferir o evento saiu muito satisfeito. Uma coisa muito diferente da nossa cultura e é uma coisa que nós temos pouquíssimo contato. A estudante gostou tanto que até gravou a apresentação para mostrar aos amigos. Eu vi esse vídeo para mostrar para uns amigos que também adoram a cultura chinesa. E aí é muito interessante, pouco se vê, né, um ao vivo. O que você achou de mais interessante assim, na apresentação dele? Eu gostei de ver esses instrumentos, que não se vê em qualquer lugar, nem qualquer dia. Isso é uma coisa mais de YouTube. E aí o ao vivo eu achei muito interessante.